Bem-vindo, Summer's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Dica de beleza. Hidrate o rosto com as lágrimas dos inimigos. Se as aparências matassem, você já teria morrido. Dica de beleza. Hidrate o rosto com as lágrimas dos inimigos. Ha!
Talvez não. Champions, I can't believe you're trying. No, it was supposed to be my pants again.